Para os amantes de jogo no estilo sobrevivência, esse jogo foi consagrado como basicamente o melhor jogo de sobrevivência para os mobiles de todos os tempos. Por mais que tem muita gente que ama e outros, é claro, que odeia, como será que deve estar esse jogo agora em 2021, indo quase para 2022? Será que vale a pena jogar Last Island Survival Anno 15 Days? Será que 15 em inglês é 15? Fala galera, Siegfried aqui, é claro, na área, trazendo aquele vidão de Lastzinho, né galera? Um dos games que eu mais gosto nos mobiles e até entre outros jogos por aí, Last Day realmente... Errou! Last Island, né? Eu até falei Last Day porque era o nome antigo. Pra mim, galera, me proporcionou os melhores momentos ou vários de ótimos momentos que eu passei jogando um jogo nesse estilo. E é isso que eu quero mostrar pra vocês, se ainda vale a pena e se dá pra tirar esse proveito de um dos games que, mano, muita gente por aí já jogou, né? Você pode ter parado que nem eu, faz muito tempo que eu não jogo. E depois que eu vim pra cá, eu falei, mano, muita coisa mudou, atualizou, passou por um monte de coisa. E é isso que eu vou mostrar um pouquinho pra vocês neste pequeno review, se vale ou não a pena jogar o nosso querido Last, hein, galera? Então, vamos entrar! Que merda de propaganda foi essa? É por isso que estão falando que o game tá falindo. Que isso? Como assim? Não entendi. Bom, galera, o jogo, né, desde sempre, ele continua ainda tendo muitas atualizações e trazendo várias e várias novidades, né? Então, pelo menos assim, a empresa que cuidava do Last no passado, ela meio que foi trocada e agora nós temos uma nova empresa e eu nem sei exatamente qual que é qual. O que eu sei é que o game mudou algumas coisas, mas não mudou muito, né? Então, pra quem não conhece o Last, eu vou deixar um vídeo aí nos cards pra você saber exatamente como o game funciona e tudo mais, que daquilo lá pra cá não mudou muito, mas a gente vai dar uma olhada no que mudou, tá? Então, lembrando que as atualizações e até algumas questões aqui, né, galera, do jogo continuam ainda mega pay to win, né, para você conseguir várias e várias skins, mas até então a skin pode até sim dar um pouquinho, uma mínima vantagem, mas não quer dizer que vai atrapalhar você no game, né? Olha aí, o evento de Halloween tá dando essa motona doida aí, mochila, uma par de coisa bem legal. E é claro que ele vai ter também, galera, vários eventinhos que vão dar vários itens até que bem interessantes, né? Molduras, skin de arma e tudo mais. Então isso aí eu até gosto, que ainda no Last dá pra você conseguir muita coisa sem gastar dinheiro, né? Pra quem tá voltando no game, galera, nós temos essas recompensas aqui, ó, que é para os veteranos, né, a galera que jogava antes e voltou, né, então, ó, a gente vai receber várias coisinhas, ó, 3 dias, tem até um facãozão aqui, e 6 dias tem uma cama, galera. Se eu não me engano, é tudo presente por tempo limitado, tá? Que nem um outro que eu ganhei, né, eu ganhei essa caixa aí, ó, que veio aqui um monte de itens de presente limitado que eu vou depois sair triturando tudo, porque, mano, eu nem vou usar, né? Ele tirou vários dos modos de game antigo, tinha o modo PvE, eu acho que saiu, vários outros modos saíram e alguns mudaram, tá? Então a gente tem aqui, ó, como vocês podem ver, o modo guardião, o modo sangrento, o modo raiva, o padrão, né, batalha feroz, fúria e captura, né? Cada modo ainda representa, galera, um sistema de jogo, batalhas que duram mais dias, outros menos dias, uns que você pode fazer invasão de cara, né, que o modo fúria, se eu não me engano, é aquele modo que você entra de cara invadindo. Já o modo guardião, galera, que é o que eu peguei para voltar a jogar e ir aprendendo de novo pro game, é aquele modo que tem raid, mas o raid é só em uma horinha, parece aqui, pelo que eu entendi, né, e até ouvi uns vídeos da galera ali falando, os caras falaram que o guard, pelo menos, o horário de raid é, ou é das 11 à meia-noite, ou é das meia-noite a 1 hora da manhã. E os outros horários, galera, estão variando dentro desses horários aí também, para 2 horas a mais, a menos, assim vai. Além de tudo, na parte aqui dos talentos, né, como também dentro do jogo, chegaram várias novidades. Então, nos talentos a gente já tinha aqui, né, essas 3 opções
aqui pra gente melhorar o nosso personagem. E agora nós temos uma questão de energia, galera, onde tem até novos itens que são baseados em itens energéticos, né? Agora, algum tanto futurista, mas ainda meio pé no chão, onde você pode adicionar um meio escudo, baterias, né? E até uns dano a mais, que nem, olha aqui, ó. Esse daqui chama bala de energia, né, galera? Então aumenta o dano causado por balas de energia a um escudo de energia, né? Tem vários negócios aqui de energia, bateria, blá blá blá, que você vai poder colocar na sua base também. O seu personagem vai ter uns sisteminhas a mais que eu vou mostrar também. Além de várias outras coisas aqui, galera, que a gente não vai entrar nisso agora, que a gente pode até falar em live, nós temos aqui exatamente o modo Operation Base, né? Que muita gente falou que o PvE sumiu, mas o PvE na verdade tá aqui. E estamos aí, galera, dentro do jogo de novo, tá? Eu até vi gente também perguntando: mano, como é que eu mexo no meu carro agora? Cadê o PvE? Então, galera, o modo Operation Base, quando você abre aqui, nós temos um mapa novo, tá? É mais um dos mapas novos que chegou, tá? Então, esse mapa aqui, galera, como vocês podem ver, eu até morri ali, né? É um mapa cheio de coisas pra você fazer e curtir o game sozinho na ideia, né? Então, você vai poder fazer várias coisas aqui, galera, pra criar sua própria base, pra ir sobrevivendo mesmo no jogo, quase como se estivesse jogando offline. E ele vai ter todas as outras coisas que acontecem normalmente no game para você fazer aqui e até algumas missões a mais, pelo que eu entendi, certo? Então, aqui tem a questão de pontos diários aí que vai dando a classificação para a galera e tal, uns negócios bem interessantes. Nesse outro quadrinho nós temos aqui várias questões de sobrevivência, galera, que você pode estar fazendo, que você vai aprendendo e vai recolhendo várias coisas aí bem legais, tá? Para quem quiser jogar no modinho aí solo, né? Ficou até organizadinho aqui nesse presentinho, galera, algumas das questões que a gente via antes, ó, que nem, ó, disponível por tempo limitado, coisas que você pode estar comprando, as missões diárias estão aqui, níveis de recompensa estão aqui, eu não sei se mudou alguma coisa, depois eu vou estudar isso jogando isso aqui realmente, né? E aqui tem o suprimento de 7 dias aí de login, né, galera? Que você pode sair coletando, né, ó. Olha aí, vamos até pegar uma armadurinha, por que não, né? Pra gente ficar equipado. Doideira que a gente saiu com esses itens aqui, galera, que eu não vou conseguir mostrar pra vocês, né? Mas ele sai até com umas roupinhas a mais aí pra gente testar. É porque a durabilidade meio que acabou, né? Depois eu vou tentar consertar. A gente vê o que acontece, né? Enfim, o carro, galera, você vai poder mexer exatamente aqui no Operation Base, tá? Entrando aqui, ó, vindo aqui nesse lugar aqui, ó, você tem o entrar na garagem, né? Então, entrando aqui na garagem, você vai poder mexer no seu carro, montar, desmontar, colocar peças, fazer o que você achar melhor, salvar, né? E levar ele para os mapas normal, né? Para jogar PVP com a galera e qualquer outras coisas, né, galera? Mas se você der um test drive aqui, ó, eita nós, aí eu já saio andando errado, né? Olha aí, a gente pode sair com o nosso carrão, né, galera? Pelo mapa, mas não dá pra meio que descer dele, né? Eu achei meio que, sei lá, esse Operation Base é meio maluco, cara. Ó, área de test drive já voltou, acabou, né? Dá pra testar ali, só até ali, galera. Olha aí o nitro. Mano, eu tenho que mudar o modo de pilotagem, né? E olha que tem um helicóptero ali, né? Mano, galera, vê aquilo ali já fica doido, né? Esse helicóptero, galera, ele é bem interessante porque ele cria umas brincadeiras a mais, né? Que nem tem aqui, ó, o entregar, né? Ó, tá vendo? Temporada, fechado, não sei o quê. Aqui tem fundação, né? Permissão e ainda tem retornar a, né? Pelo que eu entendi, galera, parece que tem um sistema aí que você consegue também meio que... Ih, buguei, mano. Aí, caí. Você leva coisas do modo PvE lá pro PvP, né? Ou pros outros modos normais, galera, através desse helicóptero aqui. Então você pode ficar jogando o seu game de boa, né? Nesse modo PvE. E ainda assim, quando estiver jogando uma disputa contra outras pessoas, você pode pegar as coisas daqui e levar pra lá, né, galera? Entrando aqui na parte de construção, galera, muita coisa nova chegou e com isso deixou o game até diferente, né? Olha o armazém, oficina,
Tem aqui, ó, estação de fornecimento, depósito de armas, tudo até tá bonito, né, galera? Tá diferente também, né? Olha aí, ó, dispositivo de refino. Então aqui, galera, tem uns novos dispositivos aí que tem essa base desse quartzo de energia, tá? Então várias coisas vão usar esse novo item aí, né? Além de uma torre de bloqueio contra drone, né, galera? Que chegou também um novo dispositivo aí de... Eu acho que serve pra invasão, pra proteção, pra um monte de coisa, né? Que é o drone. Em algum lugar tá esse drone, galera. Mas de qualquer forma, uma coisa que tem aqui que ficou bem interessante, galera. Deixa eu achar aqui agora. Nós temos aqui as armaduras de energia, galera. Então, ó, capacete de energia, peitoral de energia, tudo que usam, né? Esse novo quartzo aí e tal, né, galera? Protetor de pernas e assim vai, né? Além da besta também, né? Tem uma besta agora que a gente pode usar. Eu vi aqui também, eu acho que essa metralhadora Lewis chegou aí também, né, galera? Eu quase esqueci de falar dessa marreta aqui também, galera, porque é um item que serve tanto até para lutar, farmar e tal, né? Melee, né? Para bater, mas serve também para invadir base, né? Nos níveis tipo madeirinha, talvez até pedra, se eu não me engano. Essa marreta aí tá quebrando, então é um item que mudou também até o sistema aí de como a galera se defende. Então toma cuidado na hora de fazer as casinhas que os caras invadem dando porrada agora. Nós temos aqui a tal da blindagem de parede, né? Então o sistema de invasão, raid, essas coisas, tudo vai mudar, né, galera? Com essas questões aí, olha aqui, ó, tem um drone também, né? Então nós temos até um novo minério a se pegar, que é exatamente esse lance de energia, né, galera? Se a gente olhar por aqui, ó, bem provável a gente vai ver no mapa aí algumas pedras que dá pra gente pegar esse lance de energia, né? E é bem interessante essa armadura, eu achei, ficou até mais bonita também, né? E tudo isso, galera, cai direto exatamente na jogabilidade do game, como ele está, né? Tentando na ideia melhorar. Mas será que realmente o jogo tá bom para se jogar? Não sei. Atualização tem que vir, né, galera, como obrigação, mas a verdade é, e os players, Zig, a galera tá jogando Leste ainda? E por que que essa galera tá jogando? Vou até entrar no meu guard aqui, galera, enquanto a gente vai conversando, e eu vou mostrando pra vocês que o Leste, ele ainda tem quase os mesmos problemas que tinham antes, e tem gente que diz que tá com mais, tem gente que diz que tá com menos, que são a porcaria dos hackers, né, galera? Então, na maioria das vezes, você quer jogar pra se divertir, e vai construir sua base, vai farmar, vai fazer tudo, e no final, você vai acabar perdendo tudo, ou tomando um couro dos caras que usam hack por aí, pra lá e pra cá. Ah! Mentira, mano, que mentira, morri. Mano, morri dentro do carro, mano. Ah, não, fodeu. Fodeu. Então, muita gente, eu vi reclamar, né, ainda do fato de ter hack. Muitas pessoas pararam de jogar e saíram reclamando que a empresa só liga pra criar skin nova e coisas pra fazer a galera comprar em vez de resolver os problemas que o jogo tem, né? Mas o jogo continua ainda muito bom, né, galera? Com todas as coisas que a gente mais gosta, né, mano? Em um jogo de sobrevivência mobile que realmente supera qualquer outro que eu já joguei, cara. Ainda tá pra nascer o jogo que vai realmente superar o Leste na maioria das coisas, né, galera? Principalmente em toda a jogabilidade, mecânicas e tudo que ele oferece. Eu realmente acho bem incrível, né? Olha a pedra nova ali, ó. E detalhe, essa pedra nova, galera, precisa de um outro sistema também para minerar, né? Então você não vai minerar ela do jeito padrão, né? Mas o que eu sempre olho, galera, para falar se realmente um jogo vale ou não a pena de ser jogado, é a comunidade, principalmente nós aqui brasileiros. Então, o Leste Island of Brasil Survival Anno 15 dias, né, galera? Que é, eu acho que uma das maiores comunidades que tem aqui do Leste, com quase 20 mil pessoas, mano, é muita gente, galera. Ainda continua sendo um grupo bem ativo, né? Clãs aí jogando junto, né? A galera mandando uns likezinho, pessoal postando, né, as suas brincadeiras e aí as invasões, as raids e tudo mais. Eu super recomendo que você, que joga o Leste, entre nesse grupo, participe aí com a galera, converse, mande as suas brincadeiras e as coisas que você faz, né? Até procure aqui, ó, se você quiser achar alguém para jogar, é por aqui, galera. Então, olhando por aqui, eu consegui ver que a maioria da galera tá ainda muito forte por aí, tá jogando, tá conversando. Olha esse clã aqui da hora. Um clã inteiro ali, mano, num servidor modificado, né, com armadura muito doida. Essa armadura não tem normalmente, né, que eu saiba.
Olha aí, os caras até usando o drone pra tirar foto dos caras, galera. Bem legal, né? Dá pra ver que tem muitas postagens, muitas pessoas ainda curtindo o game e tão sim jogando, galera. Então, na própria página oficial do game também, nós conseguimos ver, galera, que ele tá tendo as atualizações e tem uma média de likes legal, né? Tem uma galera ainda que tá sempre aqui aparecendo e participando da maioria das coisas que o game faz aí, tá? E detalhe, né? Eu esqueci de mostrar, mas esse daqui é o mapa novo, galera. É um mapa tão grande, mas tão grande e absurdo, que a galera às vezes nem gosta de jogar nele, porque pra você sair de um ponto pra outro e ir andando a pé, são horas, cara, como se você estivesse andando no mundo real. Eu vou levar 2 horas pra chegar num outro ponto aqui, sei lá, mano, é muito tempo. Então tem que fazer carro, tem que ter outras formas de se locomover, porque senão não dá, cara. Isso eu achei legal e ruim também, né? Porque tem pontos bons e ruins, mas eu vou estudar esse mapa pra ver se tá da hora ou não, se tem problema, mas o outro ainda tem, né? Em alguns outros modos por aí. Olhando tudo isso, galera, o que eu posso dizer é que o Last Day Island ainda é um dos melhores jogos do estilo sobrevivência para jogar, mesmo com os problemas que ele tem. A gente não tem um que tenha essas capacidades aí que esse jogo oferece no mobile, né, mano? A gente pode comparar esse jogo com os melhores jogos aí de PC, o DayZ, o Rust, né? Tem muita gente que joga esses grandes games aí, galera, e ainda joga esse jogo aqui também, e eu particularmente sou uma dessas pessoas que, além de jogar, já joguei muito esses jogos, eu ainda prefiro jogar o Last pelo simples fato, galera, dele ser mobile, né, e ser mais fácil de eu fazer algumas coisas ali, porque principalmente quando estão raidando minha base, a galera manda mensagem, não importa onde eu tô, com 4G eu entro pra proteger e a bala come, né, galera? Então, esse aí é o nosso videozinho com algumas coisas da atualização e a minha pequena opinião sobre vale ou não a pena jogar. Pra mim ainda vale e eu estou voltando a jogar, galera. Espero que eu consiga mais tempo pra jogar mais o game, mas se vocês arregaçarem no like aqui nesse vídeo, galera, compartilhar pra galera, incentivar o pessoal a voltar a jogar, a gente pode pegar um dia aí da semana pra tá fazendo live, jogar junto e quem sabe não dominar tudo, moleque, porque, mano, saudade de jogar esse game com a galera, é ou não é? Olha o tamanho daquele lugar, galera, que eu tô chegando só pra olhar, porque bem provável é área contaminada, então não adianta, né, Zig? Não dá pra ir lá agora, era só pra dar uma olhadinha aqui de longe, né? Esse é o vídeo de hoje, galera, não esquece o like pra fortalecer e, é claro, só assim a gente se vê. Tamo junto e fui!